som da resistência. A luta que ecoa. Sejam bem-vindos a mais um episódio do podcast O Som da Resistência. Eu me chamo Pedro. E eu sou o Nicolas. Hoje vamos falar sobre La Onda, um movimento criado por artistas mexicanos chamados Jiptecas. Esse foi um movimento contracultural dos anos 60, que englobou todos os tipos de artes como cinema, literatura, as artes visuais e a música, que daremos mais enfoque aqui. Sabe, é importante dizer que eles também abordam temas importantes, como democracia, direito das mulheres e costumes liberais. É bom lembrar que o México, assim como boa parte do mundo ocidental, passava nos anos 60 por profundas modificações socioculturais e políticas econômicas. A Guerra Sucia, ou Guerra Suja, foi uma guerra interna entre o governo mexicano e grupos guerrilheiros estudantis de esquerda nos anos 1960 e 1970. Era, basicamente, um conjunto de repressão política e militar para dissolver o movimento de oposição política e armada contra o Estado mexicano. Muita briga. E no meio de toda essa confusão, surge um sujeito chamado José Agustín, que ficou conhecido como expoente do movimento literário contracultural La Onda, que era uma espécie de grito contra o cenário opressivo da década de 60. Foi uma verdadeira explosão de manifestações contraculturais. E é bom falar que não apenas uma atmosfera opressora e repressiva forneceu as bases para a cultura de contestação, mas que as condições econômicas também exerceram uma influência decisiva, porque era muito claro que a política econômica favorecia uma camada média com altos graus de escolarização e, portanto, com maior acesso a manifestações culturais mais críticas. E nesse sentido, 64 é definido como um marco inaugural do movimento La Onda, por ser o ano que ocorre a publicação da obra La Tumba, do então jovem José Agustín. Agora, falando sobre muitos significados, uma curiosidade. A palavra onda era geralmente usada pelos jovens para indicar festa, ambiente, plano ou estado de humor. É mesmo? Sim, e você sabia que Agustín é considerado o maior nome dessa corrente literária? Ele rompeu com a estética tradicional do academicismo reinante e as obras literárias de La Onda se caracterizavam pela coloquialidade na linguagem, pelos protagonistas jovens, pela descrição do meio urbano a partir das perspectivas juvenis, facilitando um canal de comunicação e de contestação às juventudes mexicanas. Com relação às obras do movimento La Onda, são chamados de a literatura que o adolescente escreve para que o adolescente leia. Dessa forma, não ocasiona a opção pela ausência de um narrador crítico, em terceira pessoa, pois se tratava da construção de uma conversa direta entre o escritor e o público no qual compartilhavam valores que se confrontavam. Assim, muitos especialistas dizem que essa corrente significa a entrada do jovem médio classista urbano e de sua linguagem na literatura mexicana, anulando os distintos planos de narração e desenvolvendo assim um novo realismo. Entre os temas abordados encontra-se o cotidiano dos jovens do bairro da Cidade do México, o uso de alucinógenos, outras drogas, a guerra do Vietnã, o rock and roll e as relações sexuais. Temas todos considerados tabu pela sociedade conservadora mexicana. É interessante dizer, o movimento hippie mexicano compartilhou as características do movimento original estadunidense, como o uso de alucinógenos, a predileção pelo rock e a crítica a valores tradicionais e conservadores. Essa influência do país vizinho foi tão grande a ponto de algumas bandas do movimento hippie mexicano, como por exemplo La Revolución de Emilio Zapata, El Ritual, La Tinta Branca, comporem e cantarem suas músicas em inglês. Bom, esse movimento mexicano realmente foi marcado pela cultura jovem de contestação social e de crítica a valores defendidos na década de 60 e 70. Na verdade, o tema da repressão e opressão eram realidades da rotina de vida dessas pessoas, e por meio das influências externas, junto com o resgate histórico de sua cultura, foi possível a formação de um evento contracultural no país, que permitiu aos jovens determinar de forma autônoma suas identidades, seus estilos de vida e seus valores que contestavam uma ordem tradicional e conservadora. O estilo Jiptecas deixa claro que as manifestações culturais vêm e são formadas a partir de lutas e resistência, além de ressignificar o movimento. É
É isso mesmo, esse foi o assunto de hoje. Agradecemos todos vocês por ouvirem até aqui, ao Estúdio Kalel, responsável pela produção, e a todo mundo que participou desse projeto. Terminamos aqui o episódio do podcast O Som da Resistência. Te esperamos na próxima. Até mais. Até mais!